Salve, salve, galera! Seja muito bem-vindo ao meu canal, Walter aqui na área. Acabei de preparar minha marmita, né? Como vocês viram, né? Vou mandar batata inglesa e frango mais tarde. Vou puxar uma aula agora com dois alunos. Vou sair de casa umas 4 horas, 4h30, e só vou conseguir chegar umas 8 horas, né? Porque é longe. Aí, pra mim não ficar sem comer, eu já deixo a marmitinha no esquema, entendeu? Pra logo depois que eu finalizar a aula, já tá mandando. E é isso, galera, vamos lá. Nossa, olha a zona que tá esse quarto aqui. Misericórdia. Deu pra vocês perceberem que eu não sou nem um pouquinho organizado. Então vamos lá, não vou ficar enrolando muito pra não me atrasar. Vou colocar a magrela nas pistas. Na moral, galera, pra ficar perfeito, velho, esse cap só faltava só um microfoninho só, pra nós trocar aquela ideia, certo? Porque não tem microfone, aí, pô, quero trocar ideia, quero falar umas paradas, só que, tipo, não pega, tá ligado? Não pega, o áudio fica muito ruim. Mas em breve eu vou colocar, eu já até pesquisei o preço já, mas, mano, é 650 pau, velho, eu tô quebrado. Mas quando eu tiver uma moeda, eu vou colocar o microfone, vai ficar da hora pra nós trocar ideia, né? Pra gravar o áudio certinho. Vou ir agora. Eu vou até mais cedo porque eu não sei muito bem onde é o lugar certinho. Eu vou com esse boot aqui porque dá pra mim moer ele de boa. Porque, mano, a moto acaba com o boot, ó. Ele tá tudo fodido aqui, ó. Aí eu coloco um boot na mochila. Novinho, bonitinho. Aí é só sucesso. E na volta eu vou passar na casa do Rodrigo ainda, porque eu fiz um vídeo lá. Até ver se o pendrive tá aqui. A gente fez um vídeo lá e tem que pegar, velho. Aqui, ó. Passar o vídeo, editar e postar pra vocês. É isso, galera. Tamo junto, hein? Cheguei uns 20 minutos adiantado, porque eu não sabia o caminho, né? Primeira aula, não vou moscar não. Aí eu vou dar uma volta aqui no quarteirão pra ver qual é que é. Tá maluco, meu. Aqui tem uns AP cabuloso. Grandão. Eu tenho uma vontade de morar em apartamento. Se Deus quiser, eu vou morar um dia. Apartamento eu gosto pela segurança, tá ligado? E também porque apartamento costuma ser menor. Eu não sou aquele tipo de cara que, sei lá, tem vontade de ter uma casona pra fazer festa, fazer churrasco. Não, pra mim casa é só pra dormir. Então, um apartamentozinho assim, pequeno, que tem uma academia, uma piscina, tá perfeito. Tá ligado? Pode ser tipo dois cômodos, foda-se. Tá ótimo. E galera, não sei se eu vou conseguir mostrar o treino que eu vou passar, né? Eu vou dar aula pra dois garotos. Eles têm mais ou menos 15 anos.
Vou conversar com eles referente ao objetivo deles, se eles já treinam, né? Se eles praticam algum esporte. Aí com base no objetivo deles, na rotina deles, eu vou lá e monto um treino. Já tô andando aqui um tempinho. Já vou indo lá no AP deles. Então é isso, galera. Tamo junto. E se você tá chegando agora, ó, não se esqueça de se inscrever aqui no canal, fechou? Fortalece muito. Tamo crescendo aí cada dia mais, graças a Deus. E graças à ajuda de vocês, tô muito feliz. Galera, finalizei aqui. Meus caras são gente boa pra caramba, curtindo bastante a aula. Também, né, o pai aqui é brabão. Tô aqui com a minha marmitinha. Mas vai comer na rua mesmo, porque nós é marmiteiro nato, sem frescura. O mais importante é tá no foco. Faz o que tem que ser feito e já era, certo? Tamo junto aí, galera. Até a próxima. É nóis. E deixa eu bater meu bandeja aqui que eu tô cheio de fome.